Oi, gente, eu tô aqui na esquina da Araçatuba com a Pedro Balfilho, São Jorge. E esse lixo aqui tem sido uma rotina de denúncia da comunidade. E eu contei agora que tem 6 sofás. Então vou tentar mostrar pra vocês aqui melhor. Ó, vou parar de aparecer pra mostrar pra vocês. Gente, e sofá que dá pra ver que com uma reforminha, com um pequeno ajuste, dava pra ser utilizado por outras pessoas. Então, tô caminhando aqui pra mostrar pra vocês. O que, que eu quero chamar a atenção? Resto de pedra, resto de areia, um passeio público transformado em lixo. Aqui, ó, é uma janela velha quebrada, aquelas que uma boa artesã transforma num quadro lindo de parede, assim. E o que eu quero dizer pra vocês? Que na verdade, sim, o povo tem que se conscientizar e não colocar isso aqui na rua. Mas há pouco tempo ligou para o nosso gabinete uma senhora que precisava de auxílio da prefeitura na questão de imóveis, porque ela vivia em aluguel social e precisava, então, ir para um local e ela não tinha móveis, mãe de 3 filhos. E então eu fiz contato com o Secretaria de Desenvolvimento Social e CRAS e foi dito que eles não tinham muita coisa. Pois é, só aqui tem 6 sofás. Nós já encaminhamos há bastante tempo sugestões como um programa catatreco, um telefone e um caminhão à disposição da comunidade para que a prefeitura venha recolher quando a população quiser se desfazer de um móvel. Porque esse móvel que não serve mais para uma pessoa pode servir para outra que está necessitada. Quantas pessoas a casa pega fogo, quantas pessoas que realmente não têm condições de comprar um sofá novo, que ficariam felicíssimas de receber um sofá, um móvel, alguma coisa que, mesmo não estando em perfeitas condições, serviria para dentro da sua casa. Então, assim, é fácil também culpar o povo, dizer, ah, o povo é relaxado, mas qual o programa existente na Prefeitura Municipal de Novo Hamburgo hoje, qual o telefone que as pessoas podem ligar e que um caminhão vai até a rua delas para recolher esse tipo de coisa? Eu sinceramente desconheço, eu gostaria de conhecer e acho que sinceramente esse é o tipo de situação que eu gostaria de ver num jornal, que eu gostaria de ver publicado, o telefone, um programa de revitalização de imóveis. Duvido que não teriam voluntários para ajudar a fazer isso, pessoas que se disponibilizariam a recuperar móveis que podem servir a outras famílias, tudo bem? Então, gente, tá aí, mais um registro, a gente vai fazer o pedido de recolhimento desse lixo, porque agora virou lixo, né, quebrado, jogaram outras coisas em cima, mas são 6 sofás que poderiam muito bem ter sido recuperados e estar à disposição da comunidade mais carente do nosso município que não tem condições de comprar. Então o lixo para alguns é um problema, para outros pode ser uma solução e a nossa cidade precisa olhar para as coisas com solução. Não adianta só ficar reclamando e colocando a culpa no povo. Ele também é culpado, mas também não dá para cobrar do povo quando o exemplo não vem de cima, quando de cima não tem um programa, não tem algo nesse sentido também para incentivar a população a ter mais cuidado e consciência com as coisas que são de todos nós, né? Então, tá feito o registro aí, gente. E mais uma vez a gente vai encaminhar essa sugestão de um programa catatreco. Um caminhão e um telefone à disposição da população para que quando ela quiser se desfazer de um móvel dentro da sua casa, ela possa ligar para a prefeitura e a prefeitura recolher.